sou a HG Droids e hoje eu vou mostrar como deixar um microfone interno do seu computador bem mais alto para quem gosta de fazer tutoriais e o microfone interno é baixo para quem não tem um microfone externo, aquele que você compra. Bom, vá no ícone de som, aperta com o botão direito, vai em dispositivos de reprodução, vai em alto-falantes, níveis, deixa os dois no máximo, vai em avançado, 24 bytes, qualidade de estúdio, ok. Vai em gravação, internar o microfone, vai em níveis, deixa os dois no máximo, ok. Ok novamente. Bom, é isso. Agora o microfone interno do seu computador deve estar bem mais alto. É isso que eu tinha para mostrar. Dê um like, inscreva-se e fique com HG Droids. Bom, confira a prévia do meu próximo vídeo. Nossa, mano, tá difícil aqui, mano. Não, mas eu vou conseguir. Vamos lá, que eu tô mostrando como faz a seta, né? Sem nenhum programa, galera. É isso aí. Esse é o meu segundo vídeo. Vamos lá, né?